Eu sou o Thiago, aluno do sexto período do curso de odontologia aqui da Unifenas. Olha, a odontologia é... eu tenho assim um estímulo, né, que vem de casa. Minha esposa é dentista e vi o dia a dia dela, né, como ela trabalhava, e foi acompanhando um pouquinho dali, um pouquinho de lá, tal, e resolvi engrenar. Um dos motivos que eu escolhi a Unifenas foi o curso ser bem reconhecido pelo MEC. Ele tem a nota 4 no MEC, certo? Laboratórios modernos, bem estruturados, corpo de docente, né, de professores, muito bem atualizados. A partir do terceiro ano do curso, o aluno inicia seus atendimentos aos pacientes na clínica odontológica. É um momento único, é um momento onde, além de aprender, os alunos estarão prestando um serviço à comunidade. O cirurgião dentista recém-formado, ele pode atuar em diversas áreas. O mercado de trabalho, ele está em ascensão e, com certeza, a realização profissional, pessoal, é uma realidade para quem escolhe odontologia. Se meu filho um dia quiser estudar odontologia aqui na Unifenas, com certeza eu irei aprovar. É uma faculdade excelente. Só tenho a agradecer a Unifenas.